Thank you.
Bom dia, queridos. Bom dia a todos vocês. Sejam todos bem-vindos a mais um encontro, uma parada para o descanso. Que bom saber que vocês estão aí. Que bom que a gente pode investir um pouquinho do nosso tempo hoje aqui com vocês. Essa é uma alegria muito grande poder compartilhar desse momento com vocês todos, tá bom? Está aqui esperando você, quiser estar aqui conosco no Zoom, pode estar aqui com a gente, tá bom? Maravilha. Aqueles que desejarem estar aqui com a gente no, na sala, pode vir. Passar do Zoom, aqueles que quiserem aí continuar pelo YouTube, né? O pessoal já está lá assistindo a gente, já está com a gente lá. Maravilha, maravilha, queridos. Enquanto isso, compartilhe o link aí da reunião com outras pessoas, as pessoas que vocês desejarem aí fazer parte desse momento junto com a gente, tá bom? Vai ser uma alegria poder compartilhar esse momento com todos que quiserem, né? Entender e se fizer sentido estarem aqui. Quando eu falo fazer sentido, é entender que é um momento de descanso, porque não é aqui que se concretiza a sua fé, não é aqui que você vai trazer para você a possibilidade de compreensão do Evangelho. Não, aqui é só uma parada, um descanso, uma provocação, né? Uma possibilidade de ouvir do Evangelho. Então, a ideia aqui é uma parada de descanso, né? A jornada mesmo você faz na vida, faz um caminho, né? E nesse caminho você vai sendo alcançado pela graça, né? Esse nome Caminho da Graça, quando o Caio propôs, ele tem sentido. Que, de fato, você faça a sua jornada no caminho, fazendo na vida, vivendo, indo e fazendo discípulos para Jesus. Então, façam isso, façam desse momento um momento de compartilhar, tá bom? Vai ser uma alegria muito grande poder proporcionar um local, um momento, né? Para a gente poder compartilhar do Evangelho, poder fazer esse momento, um momento de interação, onde a gente vai poder ouvir canções que mexem com nossa consciência, né? Que nos inspiram, mas também teremos um momento de compartilhar, de percepções de cada um, de caminho de cada um, né? E também a gente ouvir uma porção do Evangelho. Não terá novidades, queridos, aqui. Não, não tem novidades para você. A gente vai repetir aquilo que a gente faz todo domingo, sem personagens, porque, de fato, alguém que coloca a cara contra aquilo que não é o Evangelho, ele, com certeza, é alguém que não tem muito o que esconder, né? Não há personagens para aqueles que, de fato, encaram a vida, né? E os desafios que ela se apresenta para todos nós. Então, o ideal é que você também descanse. Então, o que a gente está fazendo hoje aqui é só proporcionar para você a oportunidade de descanso. Descanso na caminhada, né? A gente sabe que a jornada é muito, muito longa e muito pesada. Então, está aqui propondo para você
a possibilidade de dividir fardos. A gente talvez não possa levar o fardo por você ou com você de uma forma mais próxima. Mas se a gente puder dar um fiozinho de esperança através da mensagem do Evangelho, vai ser uma alegria muito grande poder fazer isso. E fazer isso de forma muito leve, muito animada, digamos assim, né? Para que você, de fato, seja alguém alcançado por essa palavra de ânimo, tá bom? Eu penso que o Evangelho nos ensina e nos estimula a isso. Então, meu pedido a você é que você venha, né? Espero que, de alguma forma, você se convença a dar uma parada, a fazer esse momento de tranquilidade, de paz. E o meu convite para você, a cada dia que passa, a gente ser alcançado por essa consciência do Evangelho. A gente tem vivido dia após dia possibilidades de que a gente entra em ambientes onde cada vez mais nós precisamos ser vítimas do amor. Porque senão você, em nome de um pseudo-amor, você faz coisas absurdas, achando que você está, inclusive, defendendo Deus ou defendendo o Evangelho. Então, o nosso convite é para que você seja alcançado por essa consciência do Evangelho, para que você não seja alguém que, em um suposto amor ou um anti-amor, você faça algo que não seja em prol do próximo. Aquilo que não é bom para o próximo, aquilo que não inspira cuidados para o próximo. Então, se você puder, e a gente puder aqui, nesse momento, nessa manhã, nesse pequeno espaço de tempo, poder contribuir com você para que, de fato, a gente seja convencido e constrangido pelo amor de Deus, para que a gente se renda, a gente perca a razão, que a gente não ganhe discussões, que a gente saia, humilhado, digamos assim, né? Quando alguém vem em nome de um pseudo-amor, que a gente possa nos render a isso, para que a gente também não entre num círculo de que, em nome de um suposto amor, a gente não consiga mais amar. Então, se for possível, compartilhe esse link, venha para esse momento aqui com a gente, tá bom? Deixa eu ver se os queridos já estão chegando aqui na sala do Zoom, chamar eles aqui na tela. Se você quiser, que está aí no YouTube, quiser vir para a sala do Zoom, eu te passo o ID aí da sala para você, tá certo? Deixa eu chamá-los aqui rapidinho. Acho que ele já consegue ativar o áudio aqui. Bom dia, bom dia. Mordo, Gel, Tico. Bom dia. Bom dia, mano. Bom Bom dia, dia, bom bom dia. dia. Bom dia, manos e manas. Como é que estão vocês? Eu quero dizer logo que essa semana tomei minha segunda dose. Não de Ah. caipirinha, tomei a segunda dose da vacina. Quando você falou Graças a aí, Deus. você falou aí, você ia Bom dia, chamar manos e mais, né? manas. Quer chamar o quê? Para tomar caipirinha? Por isso que eu me adiantei logo. No caso, não foi a caipirinha, foi a segunda dose da vacina. Graças a Deus. O seu áudio tá vazando aí, mano. Pronto, já arrumei aqui. Maravilha. Fiquei Parabéns, feliz, viu, Chico. cara? Que bom, Fiquei cara. feliz mesmo. Que É. bom, que bom. E quero que essa felicidade chegue a todos. Essa Verdade. mesma felicidade, viu? Vai chegar, se Que. Deus quiser. Por enquanto, a gente precisa ainda se cuidar, né? Importante, mas está chegando aí. Eu acho que em Salvador já está em 35 anos, né? 34, eu acho. Já está em 34, né? Coisa boa. É. Eu estava olhando, a grande maioria das pessoas estão nessa faixa de idade, né? De 35 e 45 e 40, né? É um grande parceiro da população, né? Mas É. também muita gente que está nessa idade faz parte da indústria também civil, que muita gente já se Sim. vacinou também, né? Que bom, cara, Sim, que bom. sim. Acho que está chegando aí. Isso já está começando aí a nos dar uma luz aí, né, Ronaldo? A gente poder, de O repente, fazer algum encontro, né, rapaz? Quem Advan, sabe, né, rapaz? quando eu tomei a segunda vacina, logo que eu tomei, foi um dos primeiros pensamentos, não foi só esse, mas um dos primeiros pensamentos que povoou minha mente foi isso, entendeu?
a possibilidade da gente voltar a se encontrar presencialmente. Uhum. Que maravilha. Sendo muito verdadeiro aí. A gente tem conversado sobre isso e há uma possibilidade real, né, Divan? A gente tem pensado aí, quem sabe, em agosto. Talvez a gente não tenha reuniões todos os domingos, mas ao menos de 15 em 15 dias. E, claro, com quem estiver vacinado, a gente provavelmente não vai ter o nosso café da manhã como tínhamos, porque aí as pessoas vão ter que tirar suas máscaras. A gente vai ter que adotar alguns procedimentos ainda que são demandados de nós pelo bom senso, né? Pelo bom senso. Cuidado persiste, apesar de vacinados, nós não estamos imunes. Nós estamos mais preparados para enfrentar a enfermidade. Mas eu não quero passar por ela, não. Quem já passou aí, quem já teve, gel, tico, sabe muito bem como é. Eu não quero, e não quero que outros irmãos também, irmãs, enfrentem isso. Então a gente vai tomar todo cuidado. Confesso a vocês que estou confortável aqui, poder encontrar muita gente online, especialmente o pessoal que é de fora, né, de mais distantes, que não poderiam estar na reunião conosco. Mas, claro, também fico atraído pelas reuniões presenciais. Mas nós não... Eu acho que a gente vive um diferencial, né? Muitas igrejas, muitas comunidades que já retornaram, algumas delas eu conheço de perto, elas sobrevivem de ofertas e de dízimos e têm um custo altíssimo, né? Elas precisam de um movimento gigantesco para sobreviverem mensalmente, que para mim é um equívoco, né, em termos de Igreja de Jesus, porque é como se a instituição, a denominação em si, sobrevivesse para ela mesma e não para as pessoas. O fim é ela mesma, né, e não as pessoas. E no Evangelho a gente aprende exatamente o contrário. As comunidades são formadas e elas existem, elas acontecem, né, como reunião de pessoas com mesmos fins, com convergências de ideias, para que isso transcenda a própria comunidade, alcance pessoas, né? Para que isso seja um manancial de bênção, de socorro para outras pessoas. E quando a gente se volta para o nosso próprio umbigo, quando a gente precisa se organizar e tem uma demanda gigantesca para manter essa reunião, manter o grupo, as pessoas são... Elas vão ser alcançadas, obviamente, mas de outro modo, né? Aqueles socorros que a igreja pode oferecer fraternalmente, solidariamente, socorros financeiros, suportes, né, que as pessoas precisam exatamente nesse momento de pandemia, esses ficam cada vez mais escassos, porque tudo é direcionado para aquele lugar que é um verdadeiro consumidor de investimento. De recurso, né? Mas aí são outras questões, a gente pode conversar depois sobre quando isso. Quando a gente vê, né, Romano? E essa, graças a Deus, a gente não... Se a gente quisesse, em algum momento da nossa história, tivesse partido para esse... Sim. Esse objetivo é muito fácil, é muito possível. Claro, a gente tem experiência, sabe fazer. A gente só não quer fazer. A gente acha que o evangelho é para as pessoas, né? E graças a Deus, todos nós aqui já passamos por igrejas evangélicas, já dirigimos, já pastoreamos. Eu, pessoalmente, já pastoreei. A gente sabe como funciona. Eu vivi mais de 30 anos nesse ambiente. Eu sei exatamente o que o povo quer. Eu sei exatamente como as engrenagens funcionam. Vocês sabem também. E a gente sabe que o povo é viciado na presença, é viciado no templo, é viciado no lugar, é viciado nos ritos, é viciado nos símbolos. O povo é viciado nisso. Porque onde falta fé e onde há muita crença, a pessoa precisa dessas coisas para se agarrar. Mas aqui no Caminho da Graça a gente investe e ensina exatamente o contrário, para que o indivíduo caminhe com as próprias pernas, viva o evangelho em qualquer lugar, seja aqui onde se tenha liberdade religiosa ou seja, por exemplo, no Irã, né? Num país onde ele não pode ostentar uma Bíblia, onde ele não pode ter a Bíblia dentro de casa, por exemplo.
Então, esse indivíduo, ele pode caminhar, servir a Jesus, ter fé em Jesus, né? Ser discípulo de Jesus em qualquer lugar, não só num lugar cômodo, confortável, permissível, livre como é o nosso país, felizmente. Eu agradeço a Deus por ser assim. Mas a gente caminha noutra direção, né? Interessante você trazendo isso, que o que trouxe a gente falar nisso é a possibilidade da gente retornar. O objetivo de um encontro é sempre a fraternidade. Sim. É o contato, de repente é o olho no olho, é você de repente gerar uma oportunidade, né, um modo de as pessoas falarem com você, de expressarem alguma coisa, da gente orar juntos. Bom. Que é muito bom estar ali junto, de alguma forma contribuir com ela, né? Gerar vínculos também. Eu diria que eu gero muito, muito mais vínculos ali no café da manhã do que até da própria reunião em si, né? Que a gente fica ali batendo papo, tomando café, e o outro já fala que eu gosto daquele tipo de tempero, que eu gosto daquele tipo de comida, que eu gosto de pensar assim, pensar assado. Então, o encontro é para a gente gerar vínculos, né? E de alguma forma gerar uma conexão, né, com o outro, né? E a nossa esperança mas, é ao mesmo tempo, a normalidade, né? Não, exato. Mas a adoração, o culto, ele acontece de qualquer forma, em qualquer lugar. Aqui a gente está em um culto, né? Remoto, à distância, tem gente aqui. Sim. De João Pessoa, estou vindo aqui, a Drica, que está lá em Curitiba, o César, que está lá em, se não me engano, é Rondônia. Muita gente boa, Rondônia, né? A Kátia está lá, Luzia, beijo, Luzia. A Ellen, o Clóvis. Clóvis está nos Estados Unidos. Né? A Adelso, que é lá de Jequié. Renata, minha querida mana, falei com ela ontem. Neto, saudade de você, lá de Jacobina. Cláudia Parente. Muito legal aí o pessoal lá Wesley, no YouTube, né? Meu mano. Minha amiga Kátia. Lucas. Joilda Solange, também. Solange aqui. Tá aí também. Ó. Solange é a esposa de Bené. Joyce, mamãe Joyce. Ontem eu soube de... Não sei se é segredo. Lucas Batista. Joyce. Joyce tá grávida, né? E descobri com a menina, viu? Laura. Que Laura Tudo seja bem-vinda. Deus abençoe. Linda, linda, linda. Beijo para vocês, esse casal maravilhoso aí. Minha mãezinha acabou de entrar lá também. Bom demais. E o Dete. Maravilha, gente. Manos, dando sequência aqui essas provocações, esses estímulos, né? Eu penso que é tão bom a gente possibilitar momentos de confraternização, de celebração. E nada melhor do que a gente trazer a possibilidade da gente refletir na poesia musical, né? Eu acho que por isso que dentro de uma liturgia simples, a música faz parte, porque ela é a expressão daquilo que a gente não consegue falar e ela consegue trazer para todos, né, Chico? A possibilidade da poesia, da semântica das palavras, né? Que tem palavras assim que a gente só usa na música, né? Naquela poesia específica. Então, eu queria passar aí para o Gé, para o Tico, para vocês direcionarem a gente aqui nas músicas, tá bom? Ô, Tico. Ô, Gé. Você começa aí, por favor, porque eu estou me aquecendo aqui, que eu estou a 18 graus em Sorocaba, estou me aquecendo aqui, cara. Meu Deus, Gé, 18. 18 graus, né? De manhã estava... Para baiano, né? 12 pra graus. Para baiano é cagiro. Para baiano é cagiro. Cara, brincadeira, velho. Rapaz, que aqueça aí. São Paulo tem estado muito frio mesmo, verdade. Puxa. Vou lá, vou começar então. Bom dia, Deus abençoe todos. Eu estou vivendo um momento de revisitar músicas que fizeram parte da minha infância e adolescência. Então eu vou estar sempre cantando uma coisa dessa época aqui. Tá bom? Eu baixei aqui um app do cantor cristão, e quem foi batista conhece o que é isso. Então eu estou revisitando essas músicas, são mais de 500. Mas eu só vou cantar uma, fique tranquilo. Que doce voz tem, meu Senhor, voz de amor, tão terna e grande.
graciosa que enche o coração da consolação que só o crente goza. Qual o maior prazer que ele ouvi dizer: vem, meu filho, vem escutar o que eu fiz por ti, tudo que sofri na cruz pra te resgatar. Chamou-me não só uma vez, tantas até que o triste humilhado pude a voz ouvir, pude então sair as garras do pecado. Qual o maior prazer que ele ouvi dizer: vem, meu filho, vem escutar o que eu fiz. Jesus, não me deixa sofrer, sua voz me ensina o caminho de vencer o mal com firmeza tal que nunca estou sozinho. Amém. Aqueceu, Gel? Tá tranquilo aí? Amém. Amém. Vamos nessa. Tô quase aquecido, mas vamos lá. Vou cantar a música de Delino Marçal, Deus é Deus. Eu vi o texto do tema da pregação, eu acho que a música ela tem uma certa semelhança com o tema. Aí vamos nessa. Se você quiser ter mais um tempo, já eu posso cantar uma outra enquanto você termina o seu aquecimento. Certo, então. Tá bom? Jogue mais um aí, então. Ok. O Davidson ainda tá conectando. Mais novinha. Eu te busco, te procuro, ó Deus, no silêncio tu estás. Eu te busco, toda hora espero em ti, revela-te a mim, conhecer-te eu quero. Thank you.
noite eu quero. Beleza. Essas músicas aqui, a Dilusa tá ouvindo, ela tá lembrando do tempo que ela era na Batista. Aí cantava muito essas músicas, tanto essa do cantor cristão que você cantou, como essa aí. Quem é que canta essa música? Quem é que canta essa música? Essa é do... Ah, daquele movimento, não é nem daqui do Brasil. Quando eu lembrar, eu vou lhe dizer. Mas é um movimento que não é daqui, não. É que os vencedores fazem... Você conhece Davidson Noni? Como é o nome desse É Vineyard. Ah, Vineyard, sei. É, Vineyard. Que canta aquela música, é uma conhecida que a gente canta direto aí. Quebrantado. Sim. A música mais conhecida deles é o Quebrantado. Pois é. Vamos lá, eu vou cantar Deus é Deus, de Nilino Marçal. Vamos nessa. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Nele vem o sim, o amém, somente dele, mais ninguém. Ah, Deus, seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não quiser, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado eu for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Não adoro pelo que ele faz. Eu adoro pelo que ele é. Haja o que houver, sempre serás Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Haja o que houver, sempre serás Deus. Se não, ele é Deus. Se não quiser, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado eu for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Amém. Essa é a mensagem de que Deus, ele é Deus em qualquer circunstância. Amém. Amém, amém. Davidson, tocam aí com a gente, mano. O áudio dele tá baixo, Divan. Tá bem baixo. Não dá para ouvir nada. Melhorou? Agora tá... Bom, agora tá com eco, né?
pouco de eco, mas está bom. Um pouquinho. E aí, melhor? O volume está bom. Ele só está num. Acho que um reverb aí tá pegando um pouquinho, mas dá para entender. Melhor? Sim. Aí, melhorou. Estava falando sobre o tempo. Daqui a pouco na música está. Tá falhando aí, Davidson, seu áudio. Davidson, tá picotando. Você distancia, parece que do microfone, você não consegue, a gente não consegue te ouvir. Ah, eu vou tirar a interface USB e vou falar pelo computador mesmo. Às vezes a interface pode estar com algum filtro de ruído. Ele entende que a distância é um ruído, aí ele corta a voz. Entendi. Me ouvindo agora? Sim. Beleza. Agora vai para o som do computador mesmo. Vamos lá. Tempo. Vamos cair. Maravilha, Davidson. Muito bom. O clarinete tem uma característica, né? Grave, né? Marcante, né? É um instrumento... Esse aqui é o mais grave do que eu toco habitualmente. Isso aqui é o clarinete em lá. É um pouco mais grave do que o clarinete si bemol. Isso aqui é o si bemol. E esse aqui é o clarinete em lá. Aí o som dele é um pouco mais grave mesmo. Eu estou com saudade também, uma hora que você estiver aí também, não sei como é que está, a transversal, o som é muito legal também. Uma hora aí você prepara
Agora você prepara aí uma canção com. Eu acho muito legal a flauta transversal, né? Davidson, eu tive a oportunidade de tentar iniciar os estudos, né? Tocando saxofone. Ah, você falou uma Mas. vez. E interessante, né? E aí fica só uma dica para quem está assistindo a gente, né? Vale a pena, assim, incentivar os filhos da gente em questão musical, né? Ensinar algum instrumento, acho que vale a pena, né? E qualquer instrumento que seja, né? Acho que vale a pena incentivar a participação na música. Em alguns aspectos, a música ajuda muito a possibilidade dele desabafar alguma coisa, que, né? A criança, o adolescente, às vezes tem dificuldade de se expressar, e na música, ele tocando algum cover, né, de alguma música, ele já, de alguma forma, está se expressando também, botando para fora algum pensamento, e é muito interessante. E, claro, gera uma autoconfiança muito grande, né? Porque para você tocar, gera em você, você tem que estudar, você tem que se concentrar, gera disciplina, né? Eu acho que é muito interessante a aula de música, né? Tipo, que é professor também, você também, né, David? Você dá aula também, né? Dou aula. Sou colega de Ruth na escola Nota 10. Aí, ó. Ah, Então. Edvan, esse lance da criança, eu posso falar de experiência própria, né? Porque a minha mãe, ela teve essa sensibilidade de como é que se diz? Incentivar com a música desde muito cedo, né? Então, assim, por exemplo, eu com 4 anos de idade, eu já cantava. Minha mãe já me colocava lá na frente, lá da igreja, para cantar. Aí depois, mais tarde um pouquinho, ela foi me apresentando os instrumentos, né? Então eu comecei a estudar um pouco de violão, um pouquinho de piano. Então isso para mim, cara, na minha infância e na minha adolescência, tocar um instrumento foi um negócio maravilhoso. Eu digo assim que eu aconselho. E essa história. O Edvan, eu ainda vou mais longe. A gente está falando para criança, mas eu queria falar para adultos, inclusive pessoas de terceira idade. Esse papo de não tenho talento, né? Ah, não tenho talento, tenho dificuldade. Assim, estudar um instrumento, e Davidson pode confirmar isso, estudar um instrumento não é uma questão de mágica. É uma questão de disciplina. Não existe mágica. Não existe esse negócio de pegar o instrumento e sair tocando. Blá, blá, blá. Não. Disciplina. Você precisa estudar. O mínimo que seja, mas você precisa ter uma disciplina de diariamente ter contato com o instrumento. Então, não existe essa coisa de não ter talento. O que pode ser é o seguinte, eu não vou dizer, por exemplo, essa semana eu estava vendo o Hermeto Pascoal. Talvez uma parte que esteja nos ouvindo não conhece, mas o Hermeto Pascoal, ele é um gênio. É diferente. Entendeu? É diferente. Hermeto Pascoal é gênio, então, mas assim, estamos falando de pessoas normais, como eu, como você que está me assistindo. A gente pega um instrumento, senta, erra. Aí mais lá na frente, acerta. Aí vai outra coisa. Você falou de flauta, Edvan? Deixa eu contar uma coisa, que isso serve para a vida, né? Eu tenho um método de flauta aqui, um método francês, que eu estudei um pouco de flauta, né? Tem um método francês aqui. Aí é o seguinte, o professor passava uma atividade do método, aí tinha lá uma dificuldade técnica que estava sendo trabalhada ali. Pronto, aquele exercício ficou pronto, tá beleza, aí ele passava para o próximo. Aí no próximo aparecia uma outra dificuldade que não aparecia no primeiro. É igual a vida, rapaz. Você vai vencendo uma coisa, aí você não descansa não, porque vai aparecer outra. E aí você vai, estuda, pá. É assim que se faz um instrumentista. É Que assim, é legal, pessoas mortais como nós, que não fomos dotados com a genialidade de Hermeto Pascoal, e eu acredito que até ele teve que ter o seu momento de sentar, estudar, estuda. parar, parar.
Tem que estudar. Acho uma coisa assim que é muito, acho que aí é uma coisa direcionada aos professores, né? Os professores precisam, hoje eu acho que o método mais moderno já não permite professores de música agressivos. Sim. Mas o meu professor de música, especificamente lá do sax, Davidson, eu tive que sair porque ele era muito agressivo. Escola antiga. A escola antiga, né? De falar de forma muito áspera, né? E principalmente que era, tinha que solfejar as notas, né? As cocheias, semicocheias, e às vezes a pessoa não é um bom cantor, ele desafinava. E aí ele falava de forma muito áspera com todos os alunos. Aquilo gerou um ambiente muito tóxico para mim e aquilo praticamente encerrou a minha vontade de aprender o saxofone. Aí os professores de música, acho que na escola mais moderna, já trata essa coisa de ser mais humanos, né? E não ser tão caxias na musicalidade, mas no sentido assim, de realmente estimular a inspiração e vencer os desafios, como você está trazendo, né, Tico? Cada momento, cada um tem uma velocidade, uma forma de vencer os desafios, né? E aí a vida também, é uma coisa para a vida também. Edvan, Tico... Tico, pode falar, Davis. Uma coisa interessante. A maior parte dos meus clientes, e alunos, eles são, teoricamente, da terceira idade. Predominantemente da terceira idade. Porque, muito tempo, a música, o ser músico, ainda é, mas hoje está um pouco mais aproximado. Antigamente, ser músico era ser alinhado a uma coisa da boemia, né? Então, muitos profissionais, né, de metalurgia, de ADM, tinham vontade de ser músicos, mas pela questão social foram impedidos disso. Então, boa parte dos meus alunos são de terceira idade. E assim, como o Tico falou, não é mágica. Eu tenho um amigo, ele é clarinetista, já tocou em vários musicais aqui no Brasil, especialmente no Rio de Janeiro, Watson, e um cara genial. Com 17 anos, ele fez o primeiro concerto dele com a orquestra do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. E ele falando o seguinte, Davidson, cara, o pessoal fala assim, você é gênio, cara, eu paro, eu estudo. Claro, minha facilidade vai me dar um plus, um up para fazer as coisas mais fáceis. É. E o que Tico falou e Edvan falou, a música está ligada muito com a vida. Professor de música é quase que um coach de vida também. Pega 30 minutos diários, ou 10, só vou fazer uma escalinha, só tenho 10 minutos. Vai lá. Isso, tranquilo, mas não acertou na primeira? Tenta no outro dia. Então, essa é a lição da vida. Essa música que eu toquei da Nana Canini, e no finalzinho do Caetano Veloso, fala sobre o tempo. Hoje eu faço, o meu fazer musical é diferente quando eu tinha 13 anos, quando eu comecei a tocar clarinete. Eu fui iniciado na música com um piano Erig, eu tinha um piano de uma oitava e meia, e ficava tocando lá, batendo um fechado. Depois, a primeira música que eu tentei, tem um órgão Erig, que era muito pesado a tecla. Eu sentia já pequeno, já sentia dores na mão. Eu sou lesionado das duas mãos. Mas eu fiz um tratamento e tal. E graças a Deus tenho já uma agilidade que me permite fazer o que eu quero. Mas
O piano Eric, a primeira música que eu tentei foi, que eu estudei, foi Deus é Tão Bom, que meu pai passava lá, disse, tem nessa música. E meu primeiro solo não foi como um clarinetista, foi como cantor. Sabia, Tito? Foi como cantor no coral Harmonia Celeste, lá da Igreja Presbiteriana de Piripiri, onde Ruth também fazia parte. É, foi meu primeiro solo que... É, o nome da música é Tudo é Possível. Nada impossível é, sem Deus o afeto tens. E a parte do solo que eu fiz foi a última. É, sim, tudo é possível, a Bíblia o diz. Tu deves, portanto, aceitar. Ó, crê na palavra escrita para ti. As promessas não hão de falhar. Esse é um hino antigo de coral e é belíssimo esse hino. E aí meu pai elegeu duas crianças para cantar, que o segundo solo era eu, o primeiro solo era a Rosana, a irmã de Ruth, né? E ela foi bacana, minha vida foi permeada por música. Eu acho que... Léo, você ia falar, Gil? É só uma experiência, né? Enfim, eu, a minha musicalidade desde criança... Então, essa questão de tocar instrumento, por exemplo, né? Eu não aprendi a tocar, talvez por algumas situações que aconteceram na minha vida. Exemplo, eu logo quando iniciei meus 9 anos, 10 anos, eu fui aprender karatê. Fiz karatê durante 8 anos, mais ou menos, e acabei me enveredando nessa parte. Mas a musicalidade, sim, já existia. Era na minha época, eu não era de igreja, mas o que a minha experiência musical era de carnaval. Musicalidade de trio elétrico, né? Por exemplo, a pessoa que eu gostava mais de ouvir era Luiz Caldas. Luiz Caldas é um multi-instrumentista. Ele tem sonoridade incrível. Parabéns, então, assim, Gel. Boa influência, viu? Isso, Luiz Caldas. Então, assim, você fazer como ele fazia, você ficava naquela imaginação, poxa, quer tocar como Luiz Caldas toca, cantar com a musicalidade dele. Então, você... E aí, depois, eu fui indo, né? Aos meus 18 anos, fui para a igreja. Aí, indo para o karatê, aí o karatê saiu da minha vida, porque a igreja dizia que não podia fazer karatê, enfim. E aí, eu fui enveredando em outros caminhos, né? Aí, acabei tentando entrar no aula de teclado, mas com o karatê, você instala muitos dedos. E aí, eu fiquei com os dedos muito rígidos. Comecei a tocar teclado e tal, mas aí, poxa, meus dedos não consigo acompanhar. E aí, fui enveredando por outros caminhos, acabei não tardiamente, depois eu tentando fazer alguma coisa em relação à música. Mas a sua musicalidade é muito forte, Gil, até pela influência do seu pai, né, no samba. É um cara que tem referência aqui na Bahia, em Salvador, muito grande, né? E é algo fantástico. E a gente está nesse bate-papo aqui, os queridos que estão chegando aí no YouTube, porque a gente estava falando justamente que a música e a disciplina para se aprender um instrumento, ele está muito ligado a muitas características daquilo que a gente vive como vida, né? No decorrer da vida, a disciplina, a resistência, a resiliência, são valores que são importantes para aqueles que encaram a vida. Como eu falei lá no início, né? Como eu falei lá no início, tudo que acontece na nossa vida... que é muito ensinado pelo Evangelho, traz esses valores para a vida. Então, a música, tudo isso é para a gente fazer a jornada da vida sem aquela coisa mística, mas é uma coisa seguinte, existe uma forma que você pode seguir a vida, e eu diria para você, diante desses tantos valores, adicionando a fé e aquilo que a gente tem aprendido com Jesus através do Evangelho, que é o que faz a nossa jornada ser uma jornada mais completa, eu diria assim. Diga, Tico. É só para fazer uma ligação com o Evangelho, para você ver como o Evangelho vai para a vida. Jesus diz assim, se você ouve essas minhas palavras e as pratica, você é uma pessoa que construiu a sua casa sobre a rocha. É só você pegar isso e trazer para outras coisas. Se você é um músico e você ouve e pratica, você vai construir a sua musicalidade sobre um fundamento firme. Se você é uma proposta de ser um bom engenheiro, não é? Então você ouve, que é a questão de estar aberto a aprender, e pratica. Então provavelmente você será um bom engenheiro. Isso
marido, pai, filho, onde você quiser colocar. Verdade. Isso, vai entrar. Vai entrar. Não tem mágica, né? Não. Tem disposição para aprender, praticar e viver. Legal. É o que Jesus ensina. Amém. É o que Jesus ensina. E o que a gente fez aqui, que seria aquele momento que eu sempre tento estimular aqui entre nós, um momento de oração. Esse foi o nosso momento de oração, né? Onde a gente pôde... É, mano, você que está assistindo a gente, às vezes tenta buscar, né, essa possibilidade de compreender o que a gente às vezes tenta estimular, né, Romualdo? No dia a dia, através do Evangelho. Que tudo que a gente fala aqui é da vida. E se faz sentido, mais uma vez eu vou falar, se faz sentido para você o que a gente fala, tome para si, leve para a sua vida, para a sua caminhada. Eu acho que a sua vida vai se tornar muito mais leve e se fará algo muito mais concreto na sua vida. Diga, Davis. Só complementando o que o Tico estava falando, eu aprendi com um professor de canto, Mário. Ele foi um dos cantores da formação da banda Suricato. Hoje ele mora em Los Angeles. Ele fala assim, ó, uma coisa, a premissa, e a gente pensa no que Jesus falou, né? Ele fala assim, ó, você tem que pensar no seu aprendizado com um tripé. Você perceber, você mentalizar e memorizar, e você reproduzir, ou seja, praticar. Se você ouvir bem, aí todo aquele que tem ouvidos, ouça. Ouvir é prestar atenção. Escutar, passou um som, bateu aqui, você não pegou, né? Mas ouvir... Amém. Aí você ouvir, você mentalizou, você memorizou, você mandou para cá, você reproduz. É música, legal. É vida, é engenharia, é tudo. Sim. É tudo. E é interessante que a gente não está falando de música, nem momento a gente está falando de cultura, né? No sentido prático da coisa, a gente está falando de vida, manos. Entendo isso, é vida, evangelho é vida. Deise, você está com a mão levantada, não sei se você quer falar alguma coisa. Bom dia, eu quero. Engraçado, bom dia. Bom dia. Bom dia. Eu uso o Google nas minhas aulas e eu não tenho essa mãozinha, estou dando risada aqui, que é a primeira vez, viu? E eu não vou ligar a câmera, porque, me perdoe também, é porque eu tenho 37 anos, e há 37 anos eu nunca vi Candeias fazer tanto frio. Eu tô toda encapada aqui. Não vou abrir, não. Tranquilo. Nada melhor do que usar o capote. Ô, Deise, eu tô pertinho de você, viu, Deise? Deise, eu tô de meia. Aqui em Salvador, eu tô de meia. Rapaz, aqui tá um frio retado. Eu só duvido então, que esteja igual a Sorocaba, que tá aqui a menos de 10 graus aqui, a maioria dos tempos. Aí eu ia morrer. Aí eu ia morrer. Eu estava falando com o pessoal do Madrugadão. Eu ia morrer de frio com 10 graus. Não é só com base no que Tico explanou aí mais cedo, né? Quer dizer, agora há pouco, sobre aprender um instrumento. Eu só queria dar um exemplo do meu avô paterno. Ele já é falecido, mas ele aprendeu a tocar flauta. Ele decidiu, 89 anos, não, no aniversário de 90 anos, uma flauta para ele. E ele morreu, ele faleceu com 98, agora, com 98 anos. Então, ele passou um bom tempo aí da vida estudando flauta, e já no finzinho, ele tocando do jeitinho dele, na paciência dele, no tempo dele. E assim, foi um aprendizado para a família toda, porque ninguém esperava. Então, aos dias dele, né, ele se tornou aí um flautista e inspirou os netos, até a mim, que eu não sei nada de música, apesar de ser filho de músico, meu esposo também é músico, o Fábio, ele toca trompete e canta, né? Tinha uma banda de reggae e tal. Então, assim, o que eu sei por osmose, porque eu ouço, né, desde pequena, mas eu não sei tocar. Mas aquilo me criou também um fio, né, para aprender algo relacionado à música. E aí ele deixou esse legado, já no fim de seus dias, né, tocando flauta.
E foi muito gratificante, a família toda. Então, sempre há tempo, né? No legal, seu tempo, legal. Sempre há tempo. Legal, Deise. Obrigado por esse... Isso aí mesmo, a vida nos inspira e nos traz muita coisa interessante. Meus manos, eu queria já passar para Romualdo, mas antes disso eu queria só orar com vocês de forma bem breve, agradecendo a Deus por esse momento, pelo privilégio de poder caminhar com vocês, de dizer ao Senhor que tem nos dado cada vez mais a possibilidade de fazer a jornada com mais tranquilidade, apesar das angústias, com mais felicidade, apesar dos momentos tristes, com mais inspiração, apesar dos momentos que às vezes tiram a esperança. Exercitar gratidão diante daquilo que a gente vive, apesar do que a gente vive, tem estimulado a gente a viver cada vez mais, não por nós mesmos, porque de nós não temos nada, não temos força, mas a graça, como fruto da graça, como característica da graça, como confirmação da graça que tem nos alcançado todos os dias. Eu quero agradecer ao Senhor pelo presente da vida, pelo constrangimento do amor, que nos faz entender que nós precisamos cada vez mais aprender um pouquinho mais, ser um pouquinho melhor pai, um melhor irmão, um melhor filho, um melhor esposo, um melhor profissional. É através desse constrangimento em fazer algo melhor para o próximo, de respeitar a necessidade do próximo, de compreender aquilo que não é compreendido ou aquilo que é expressado pelo próximo, no sentido de que aquilo precisa ser compartilhado e corrigido no nosso coração. Eu quero te agradecer, Senhor, pela vida, te agradecer pelos momentos, te agradecer pelos meus amigos e irmãos que estão aqui com a gente, aqui na sala do Zoom, pelo YouTube, aqueles que vão assistir depois também, que participou desse bate-papo daqui, que é um papo da vida, é um papo entre amigos, é um papo que edifica para a jornada da vida e não para simplesmente alcançar alguma coisa, algum mérito diante de Deus. Não, a gente só ganha vida, e vida para ser vivida. Muito obrigado, Senhor, pelo privilégio e pela alegria de estar aqui nessa manhã, em nome de Jesus. Muito obrigado, Senhor. Romualdo, meu mano, passar para você aí. O cenário aí atrás está legal, viu? Está um conjunto massa, o violão, a pintura ali, não está? Rapaz! Rapaz, está arte... Romualdo está arte pura hoje aí. Arte pura, assim. Está explodindo arte. Bom dia, gente. Deus abençoe vocês. Muito bom. Muito bom ter ouvido a todos as músicas. Essa fala também sobre música que me atrai muito e eu fiquei só ouvindo, mas eu me identifico muito com ela, com tudo que vocês disseram. Aqui, de fato, Tico, a gente aprecia a arte musical, a arte escrita, pintada. Aqui a gente tem um Van Gogh, claro que é uma réplica, né? E ali está descrita a passagem do Bom Samaritano, né? Aquele homem ali está sendo abraçado pelo samaritano que está acolhendo ele. Ele estava jogado na estrada, a gente conhece a história, e ele é socorrido pelo bom samaritano. Mas, meus amigos e amigas, muito bom estar com vocês, que Deus abençoe, que o Senhor visite a todos quanto estão nessa live, aqueles que assistirão depois, os que não puderam estar também. Um bom dia a você que chegou depois que nós o saudamos aqui no YouTube, no Zoom. Que a graça e a consolação do Senhor esteja sobre vocês. Eu quero ler um texto, e é um texto de 2 Samuel. 2 Samuel, capítulo 12. 2 Samuel, capítulo 12, versículo 13 até o 24. Edvan, o áudio está chegando bem... por aí, né? Maravilha. 2 Samuel, capítulo 12, versículo 13 até o 24. Meu amigo Ariel, que está aí no YouTube, sei que você já está nos ajudando aí, estou vendo que você postando o texto. Muito obrigado, meu irmão. Deus te abençoe. Então, Davi disse a Natã: pequei contra o Senhor.
pequei contra o Senhor. E Natan respondeu: o Senhor perdoou o seu pecado. Você não morrerá. Entretanto, uma vez que você insultou o Senhor, o menino morrerá. Depois que Natã foi para casa, o Senhor fez adoecer o filho que a mulher de Urias dera a Davi. E Davi implorou a Deus em favor da criança. Ele jejuou e, entrando em casa, passou a noite deitado no chão. Os oficiais do palácio tentaram fazê-lo levantar-se do chão, mas ele não quis e recusou-se a comer. 7 dias depois, a criança morreu. Os conselheiros de Davi estavam com medo de dizer-lhe que a criança estava morta e comentavam: enquanto a criança ainda estava viva, falamos com ele, e ele não quis escutar-nos. Como vamos dizer-lhe que a criança morreu? Ele poderá cometer alguma loucura. E Davi, percebendo que os seus conselheiros cochichavam entre si, compreendeu que a criança estava morta e perguntou: a criança morreu? Sim, morreu, responderam eles. Então Davi levantou-se do chão, lavou-se, perfumou-se e trocou de roupa. Depois entrou no santuário do Senhor e o adorou. E voltando ao palácio, pediu que lhe preparassem uma refeição e comeu. Seus conselheiros lhe perguntaram: por que ages assim? Enquanto a criança estava viva, jejuaste e choraste, mas agora que a criança está morta, te levantas e comes? Ele respondeu: enquanto a criança ainda estava viva, jejuei e chorei. Eu pensava: quem sabe? Talvez o Senhor tenha misericórdia de mim e deixe a criança viver. Mas agora que ela morreu, por que deveria jejuar? Poderia eu trazê-la de volta à vida? Eu irei até ela, mas ela não voltará para mim. Depois Davi consolou a sua mulher Batseba e deitou-se com ela. E ela teve um menino, a quem Davi deu o nome de Salomão, e o Senhor o amou. Deus, muito obrigado por essa manhã. Muito obrigado por encontrar os meus irmãos e irmãs em situações, contextos, localidades diferentes, mas que, pelo milagre dessa tecnologia, a gente tem o prazer desse encontro e de compartilhar da palavra do Evangelho, de ouvir testemunhos, a palavra do Evangelho também pela boca dos teus irmãos e irmãs aqui, que já falaram, que já cantaram, que já tocaram e que agraciam o nosso coração com tanta beleza. Muito obrigado, Senhor. Continua falando conosco. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. Esse é o texto, meus amigos e amigas. Texto de 2 Samuel, capítulo 12, que você leu aí e que tem lições preciosíssimas para nós. Grande parte das igrejas evangélicas, eu sei que a grande maioria aqui que nos assiste passou, ou até alguns deles ainda frequentam certos ambientes e igrejas evangélicas, grande parte dessas igrejas ensina aos seus frequentadores, aos seus membros, àqueles que congregam entre eles, como resolver questões impossíveis. Aliás, em alguns ambientes evangélicos, isso é crônico, eu diria. Né? Em todas as mensagens, em quase todas as reuniões, essa é a tônica. Como resolver questões impossíveis. Claro, questões que se desdobram aí em diversos aspectos e de diversas maneiras, seja o desemprego, seja a falência, seja a enfermidade considerada incurável. Né? Mas a questão central é sempre como solucionar, como resolver, como superar questões impossíveis. Isso é a tônica, isso é o tema central dos discursos, das falas, das pregações em muitas denominações, em muitas igrejas. Né? Faz parte do discurso evangélico este lidar, eu diria, com o impossível.
E só que há um problema, é lidar com o impossível ignorando o impossível, fazendo de tudo para ignorar a força, o poder, né? A inexorabilidade do impossível. Como se toda impossibilidade fosse meramente circunstancial e dependesse somente de um rito, dependesse só de uma confissão de fé, dependesse só da sua fé, dependesse só de uma adoção de símbolos, de uma certa conduta, do frequentar um lugar, do frequentar a denominação durante um lapso de tempo, que eles chamam de campanhas, né? Então, os indivíduos, e nesses lugares se fala, se apregoa, se ensina que as impossibilidades são circunstanciais e dependem somente dessa atitude daquele frequentador, né? Depende somente da confissão de fé que o indivíduo faz. Depende, por exemplo, de pronunciar alguma frase, de dizer alguma palavra para que aquela realidade se altere de maneira mágica. Então, o indivíduo só precisa conhecer algumas palavras, só precisa aprender a repetir alguns jargões, algumas frases que fazem com que aquela realidade se altere magicamente. Em outras palavras, no imaginário evangélico, o impossível não existe. No imaginário evangélico, o impossível não existe. É assim que nós aprendemos, é assim que nós somos ensinados, e a perspectiva na mente, nesse imaginário evangélico, é de que sempre há mudanças, de que tudo se altera de maneira poderosa. Até existe um livro chamado Cuidado com aquilo que você chama de impossível. Cuidado com o que você chama de impossível, porque quando você chama determinadas coisas de impossíveis, você pode estar decretando que aquilo jamais vai se alterar. Essa é, em miúdos, essa é a tônica desse livro. Mas, nesses ambientes, nós somos ensinados que, se nós estivermos diante do mar, né? Por exemplo, do Mar Vermelho, que é a grande metáfora a mais utilizada, é a imagem preferida da maioria. Se nós estivermos diante do mar como uma espécie de desafio, né? Deus abrirá o Mar Vermelho para nós. Deus fará com que nós passemos no meio do mar com os pés enxutos, à semelhança dos hebreus. Se nós estivermos enfrentando uma tempestade, se nós estivermos vivendo numa tempestade, Deus acalmará essa tempestade. Quem já não ouviu isso? Quem já não escutou isso? Se você estiver naufragando, Deus segura em sua mão e você andará sobre as águas. Nós todos já ouvimos, nós todos já dissemos isso em algum momento. Porque há particularidades, porque há contexto para se dizer isso. Há uma lógica que nos leva a fazer tais afirmações, mas elas não podem ser feitas em todo tempo, em todo contexto, em toda situação, transformando todo o impossível em possibilidade sempre. Há uma certa ponderação, há uma certa necessidade de equilíbrio em tudo isso. Porque as questões que se impõem sobre nós quando a gente olha para esses discursos é: mas e quando o impossível não se altera, apesar da minha oração, apesar das palavras que eu convictamente digo, confesso? Quando o impossível não muda? Quando ele não deixa de ser impossível? Há muitas pessoas que me perguntam isso. Eu frequentei campanhas, eu oro, eu jejuo, eu tenho me dedicado a buscar ao Senhor, eu tenho batido a porta, mas o impossível não foi alterado. Isso é possível de acontecer. E a Bíblia diz que tudo é possível ao que crê. É o que a maioria afirma como
convicção ou como fundamento dessa convicção. Mas há inúmeros exemplos nas escrituras em que o impossível não deixou de ser impossível. A gente precisa aprender com as palavras do Evangelho, a gente precisa aprender com as histórias das próprias escrituras, a fim de que a gente tenha esse norte, a fim de que a gente tenha esse equilíbrio, a fim de que a gente não experimente uma vida e uma experiência, uma expectativa de quem acha que tudo é possível e a pessoa se torna depois um desolado em razão das decepções. A Bíblia tem uma enxurrada de exemplos de impossíveis que continuaram sendo impossíveis. Há exemplos de quando o morto não ressuscitou. Há exemplos de quando homens cheios de fé, patriarcas, aqueles que são exemplos para todas as gerações em razão da fé que demonstraram, em razão da experiência que tiveram com Deus, e essas pessoas, esses heróis da fé, como descritos lá em Hebreus, eles não experimentaram, em alguns contextos, essa impossibilidade ou essa vivência do impossível. Alguns morreram doentes, por exemplo. Alguns morreram muito adoentados. Alguns não ressuscitaram. Há muitos que viveram problemas que não foram revertidos. Há muitos nos quais a doença não cedeu. E tudo isso aconteceu e acontece conosco ainda hoje. Acontece mesmo para aquele que crê. Agora, é por isso e por essa falta de entendimento que muitas pessoas perguntam: o que é que eu faço quando eu não sou selecionado numa entrevista de emprego, por exemplo, sobre a qual eu tinha uma imensa expectativa? O que é que eu faço quando a febre não cede? O que é que eu faço quando eu não sou curado da enfermidade, como o Gel cantou naquela música? Eu gostaria, Gel, que você se preparasse para cantar lá ao final dessa mensagem. O que é que eu faço quando a febre não cede? O que é que eu faço quando eu oro, quando eu busco, mas o meu filho, a minha filha, continuam enfermos? O que é que eu faço quando o câncer não para de crescer, quando a metástase é inevitável? E apesar de todos os meus esforços, aquilo não deixa de continuar piorando. O que é que eu faço quando a morte é inevitável? O que é que eu faço quando um aborto involuntário aconteceu e Deus sabia, Deus conhecia o seu desejo de ser mãe, o seu desejo de ser pai, mas olha, no ambiente familiar de vocês essa tragédia aconteceu, o que é que eu faço? Aí a gente olha para as escrituras, porque a gente olhando para elas, a gente encontra exemplos de pessoas que superaram essas circunstâncias impossíveis, mesmo vivendo a impossibilidade delas. Como gente madura. Há vários personagens nas escrituras que enfrentaram situações impossíveis. Moisés é um destes. Você provavelmente já leu muito sobre Moisés, já ouviu muito sobre tudo que aconteceu a esse importante herói da fé, tanto para cristãos quanto para judeus. Né? Moisés é um destes homens que enfrentaram situações impossíveis. Ele é o homem que, por exemplo, retira milhares de pessoas da escravidão do Egito. Você sabe disso? Ele é o cara que vê o Mar Vermelho se abrir diante dos seus olhos. Imagine que inusitado. Imagine o milagre daquilo. E se você vai olhar, por exemplo, Deuteronômio capítulo 3, versículo 24, abra sua Bíblia, por favor, Deuteronômio 3, versículo 24 até o 28. Olha o que é que está dito lá. Ó soberano Senhor, tu começastes a mostrar a teu servo a tua grandeza e a tua mão poderosa. Eles estavam prestes a entrar na terra prometida. Esse é o contexto, tá? Esse é o elemento principal que dá esse cunho histórico. Tu começastes a mostrar ao teu servo a tua grandeza e a tua mão poderosa. Que Deus existe no céu ou na terra que possa realizar as tuas obras e os teus feitos poderosos.
deixa-me atravessar, eu te suplico, e ver a boa terra do outro lado do Jordão. Deixa-me, Senhor, atravessar o Jordão. Deixa-me conhecer a bela região montanhosa e o Líbano. Todavia, por causa de vocês, o Senhor irou-se contra mim e não quis me atender. Basta, disse o Senhor, basta. Não toque mais nesse assunto, Moisés. Não me fale mais sobre isso, Moisés. Suba ao ponto mais alto do Pisga, do Monte Pisga, e olhe para o oeste, olhe para o norte, olhe para o sul, olhe para o leste. Veja a terra com seus próprios olhos, Moisés. Veja a beleza da terra. Veja a terra prometida com seus próprios olhos, porque você não atravessará o Jordão. Foi o que Deus disse para a tristeza de Moisés. Portanto, continuou Deus, dê ordens a Josué. Josué que seria o substituto de Moisés. Dê ordens a Josué. Fortaleça-o e encoraje-o, porque será ele que atravessará a frente desse povo. Vai ser ele o personagem principal nessa travessia agora. E lhes repartirá por herança a terra que você apenas verá, Moisés. É Josué quem vai experimentar a glória, Moisés. Você apenas vai ver a terra, como você está vendo, do cume desse monte. Mas você não vai atravessar a terra. Você não vai atravessar o Jordão. Essa é a terra que você apenas verá. Não há jeito. Não há jeito. Deus diz um não absoluto, categórico, definitivo para Moisés. Não insista. Não peça. Basta. Já pensou? Você já refletiu, você já meditou nesse tratamento dado por Deus a Moisés? Eu não estou falando de um cara qualquer, eu estou falando de um homem que caminha por décadas com Deus. Eu estou falando de um homem que, repito, retira o povo de Deus do Egito, é aquele cara que conduz o povo às proximidades da terra, da ansiada terra prometida. Homem que tinha relação íntima com Deus, com o qual Deus falava, com o qual Deus se comunicava e através do qual Deus falava com outros homens e mulheres. E Deus diz exatamente o que nós lemos aqui. Não insista, Moisés. É impossível para você. Basta. Está decidido. Eu já tenho ouvido o seu clamor insistente, mas eu não responderei como você quer, Moisés. Não será do seu jeito, Moisés. Já está decidido. Há um outro exemplo. O exemplo está em 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 7 até o 9. Você conhece também esse texto. Paulo diz que lhe foi dado um espinho na carne, e esse espinho o atormentava muito, o perturbava, o incomodava. Três vezes Paulo pediu ao Senhor que lhe tirasse aquilo, que lhe retirasse aquele espinho incômodo. E o Senhor simplesmente disse a Paulo, a minha graça é suficiente para você, Paulo. A minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. A minha graça lhe é suficiente. O meu poder se aperfeiçoa nessa fraqueza que você carrega, nesse incômodo, nessa perturbação que você vive, naquilo que você, ou em relação ao que você está sendo afligido. A minha graça te basta. Foi o que Deus disse a Paulo. Talvez se fosse um crente dos tempos de hoje, um crente pentecostal, um crente moderno, Paulo deixasse de frequentar a comunidade. Paulo deixasse de orar, de buscar a Deus, porque Deus o decepcionou, porque Deus não respondeu como ele queria.
porque Deus não foi o gênio da lâmpada que ele desejava. Mas Paulo era um homem que estava aprendendo com Deus, e aquela era uma lição preciosa que eu gostaria que você e eu aprendêssemos nessa manhã também. Nós, no entanto, aprendemos que o exercício de uma fé admirável consiste sempre em transformar o impossível no possível. Não é assim? Todo mundo que você conhece como alguém supostamente de fé, ou todas as vezes que você ouve de alguém que você precisa ter fé para enfrentar os seus desafios, você é instado a se comportar e a pensar dessa maneira, né? Que o exercício de uma fé admirável consiste sempre em transformar o impossível no possível. Isso é o que nós aprendemos. Consiste sempre em mudar realidades antagônicas, contrárias, adversárias, difíceis, em situações absolutamente favoráveis. Isso porque a fé religiosa, ela não cogita do fracasso. Ela não considera o fracasso, ela não leva em conta o fracasso. A fé religiosa ignora o fracasso. Ela ignora o não realizar. Ela ignora o não lograr êxito. Mas a pergunta necessária para mim, para você, nessa manhã aqui, hoje, é: o que exige mais fé de mim e de você? É ver uma circunstância e admitir contra toda a realidade que Deus pode mudar, ou viver uma circunstância, situação impossível, e ainda assim ter fé para viver com ela? Quando é que se exige mais fé? Ou o que é que exige mais fé? É ver uma circunstância, admitir contra a realidade que está diante de você, que Deus pode mudá-la, ou viver essa circunstância, essa situação impossível, e ainda assim continuar tendo fé em Deus? Convivendo com aquilo que lhe incomoda, com aquilo que representa um espinho para você, com aquilo que representa o não atravessar o Jordão. Quem é que tem mais fé? O que exige mais fé? O que demanda mais fé? Viver uma situação desfavorável sem se deixar abater ou abalar? Atravessar um problema sem que ele mude, sair lá na frente, né? Como dizem, vitorioso, triunfante? Ou ter que fazer uma confissão de fé de que essa realidade será alterada? O que exige maior grandeza? O que exige uma fé admirável? O que exige mais dependência de Deus? O que precisa maior fé? Passar uma doença triunfante, de cabeça erguida, confiante, glorificando a Deus, louvando a Deus, andando e chorando, ou mudar o diagnóstico da doença? O que precisa maior fé? O que precisa maior fé? O que demanda maior fé? São esses milagres tópicos, esses milagres circunstanciais, ou a experiência de conviver com aquilo que é insuportável, mas continuar crendo, confiando de que é um ser, de que é uma mulher, de que é um homem amado por Deus? O que exige mais fé? Essa é uma pergunta que eu gostaria que você se fizesse e pensasse nela nessa manhã. Tem mais fé? Não o que transforma um câncer maligno num câncer benigno. Esse tem mais fé. Tem mais fé o que enfrenta e atravessa um câncer com atitude triunfante. Ele não foi curado. Ela não está curada. Mas continua confiando no Senhor e no amor do Senhor. Continua glorificando a Deus. Continua com o coração cheio de gratidão a Deus. Tem mais fé não o que ora e consegue um emprego, mas aquele que atravessa esse momento de crise e o desemprego com grandeza na alma. Isso, meus irmãos e irmãs, exige muito mais fé, tenha certeza. Exige muito mais fé. Tem mais fé não aquele que é livre da tentação,
da provação, da prova, como vocês chamam, mas aquele que atravessa a prova e vence, vence, regozijando-se no Senhor. Bom, mas não é isso o que se ensina, eu sei. Não é isso que você aprendeu ao longo de décadas. Ao contrário, ensina-se a resolver tudo e a transformar tudo impossível em possível. É assim? E eu diria que essa é a dimensão menor da fé. Ah, Romualdo, mas você não crê no impossível? Claro que creio. Claro que creio. Claro que eu creio no inusitado. Claro que eu creio que quanto mais você crê no inusitado, mais o inusitado acontecerá e se avizinhará. Quanto mais eu creio no inusitado, mais o inusitado estará presente na minha vida. Quanto mais eu creio em bênçãos, quanto mais eu creio em milagres, mais a porta dos milagres e a porta das bênçãos estará aberta diante de mim. Claro que eu creio. Mas eu não posso fazer da minha vida essa experiência tópica de milagres, porque ela não me conduz a uma fé amadurecida e que vai enfrentar as circunstâncias difíceis com altivez. Porque, em geral, quem crê somente em razão desses milagres tópicos, o indivíduo atraído para Jesus, atraído para a fé cristã por causa dos milagres, porque viu os milagres acontecendo no ambiente onde ele frequenta, na vida de um irmão, de uma irmã, de um amigo, porque viu um milagre acontecendo na própria vida, esse indivíduo convencido, atraído e seduzido somente pelos milagres, ele vai ser um indivíduo de fé tópica. Porque ele aprendeu, cresceu e experienciou essas manifestações, né, inusitadas, topicamente, e ele acha que sempre vai ser assim. E para ele a fé e a experiência com Deus tem que ter esses elementos, e quando não tem, ele desaba. Quando não tem, ele está totalmente quebrado, ao quebrado. Quando não tem, ele desiste. Quando não tem, ele murmura contra Deus. Quando não tem, ele desiste de Deus. A gente aprende com os evangelhos exatamente o contrário. Ora, eu estou aberto para o inusitado, para o impossível. Eu estou aberto para as bênçãos, para os milagres que podem acontecer na minha vida, mas eu sei que os impossíveis podem continuar impossíveis. Agora, mais aberto eu estou para confiar no amor de Deus por mim. Aquele amor que afirma e reafirma. Romualdo, Gel, Tico, Davidson, Edivan, Deise, Paulo, José, Ariel, Kátia, qualquer de vocês, olhe, confiem no meu amor. Eu amo vocês. Eu os amo. Isso me basta, isso deve nos bastar. É o mesmo que nós ouvirmos, como Paulo ouviu, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Esse texto que nós lemos, inicialmente, né, de 2 Samuel, fala de um homem que enfrenta a impossibilidade com fé. Vocês lembram o contexto, né? Davi pecou, Davi adulterou com Batseba, mulher de Urias, mulher do seu soldado. O soldado foi enviado para o fronte de batalha para morrer e ele ficar com a mulher. Ela engravidou, ele foi confrontado em seu pecado pelo profeta Natan, confessou o pecado depois de confrontado. A criança nasceu e o profeta disse que a criança morreria. Essa foi a sentença, a criança vai morrer. E aí Davi, tomado pela culpa, orou, jejuou, trancou-se no quarto. A Bíblia conta isso, você leu lá. Ficou deitado no chão a noite toda, implorando, suplicando a Deus. Passou 7 dias ali. 7 dias no chão, orando, sem comer, sujo. Orando, suplicando, todo sujo no chão e pedindo a Deus que poupasse a vida da criança. 7 dias Davi passou naquele quarto, no chão, suplicando. Na noite do 7º dia, a criança morreu. E aí os oficiais do rei não queriam contar,
porque o rei poderia ficar ainda mais desesperado, ele já estava naquele estado calamitoso, né? Estava ali há 7 dias orando, suplicando, dormindo entre as lágrimas, sujo, sem comer. Só que Davi percebeu que eles cochichavam, né? Percebeu que eles estavam falando entre si, que estavam cochichando, tinha algo estranho. A criança deveria ter morrido, foi o que Davi concluiu. E ele perguntou aos oficiais, de maneira muito direta, porque Davi era direto, era pragmático. A criança morreu. E a Bíblia conta que, depois de ter recebido a resposta, ele tomou um banho, pediu comida e bebida. Ele recebeu a resposta de que a criança havia morrido. E agora ele toma uma nova atitude. Os guardas ficaram, os oficiais ficaram a se perguntar: como pode? Você ficou 7 dias em jejum, agora você muda de uma hora para outra. Depois da notícia que a criança morreu, você deveria estar pior. A resposta de Davi, ou a conduta, a atitude de Davi, ela responde a essa pergunta, a esse questionamento dos seus oficiais, daqueles que o serviam. Para que continuar assim? Eu quero beber e comer. Eu vou receber Batseba como esposa. A Bíblia disse que ele dormiu com ela. Ele amou a mulher que ele gostava. Ele deita com a mulher que ele amava, que ele gostava. Ele deita com ela, ele amou a mulher. E a Bíblia diz que ele tivera um filho. Davi foi para a cama. Davi foi ter prazer depois de ter comido e bebido, depois de ter tomado um banho, vestido roupas limpas, depois de estar cheiroso. Ele agora diz: eu vou receber a minha mulher, terei prazer com ela. E ele faz isso, deita-se com ela, tem prazer. E depois daquela noite, ou em razão daquela noite, eles tiveram um filho. Essa palavra, meus irmãos e irmãs, ela é uma palavra para quem não sabe sair de uma situação sem jeito. E você chegou aqui nessa manhã se sentindo exatamente assim. Você não sabe o que fazer. Você não sabe mais o que fazer. Você não sabe mais que conduta ter. Você não sabe mais para onde ir. Você já tentou de tudo. Você tem até uma vida estabilizada. Tudo deveria estar nos conformes. Tudo deveria estar no seu lugar. Algumas pessoas olham para você e dizem: do que ele reclama? Do que ela reclama? Do que ele se queixa? Mas só você sabe o que você tem enfrentado. E essa palavra é para você que está vivendo essa situação em que você se meteu, em que você chegou e você não sabe como sair dela, como enfrentá-la. E aí, uma das primeiras lições que a gente aprende com esses textos todos citados aqui é: enfrente a realidade como ela é. E esse texto de 2 Samuel, capítulo 12, especialmente o versículo 19, ele traz essa lição. Ora, Davi atestou, foi confirmado para ele: a criança morreu, a criança está morta, aquela por quem eu estava orando, suplicando por 7 dias, fiquei sujo, no chão, sem comer, fechado num quarto, implorando a Deus que mudasse aquele quadro, isso não aconteceu, agora eu recebo a notícia de que a criança morreu. Essa é a realidade que chega para Davi. Enfrente a realidade como ela é, minha irmã. Enfrente a realidade como ela é, meu querido irmão. Não tente maquiar a realidade. Não tente dourar a pílula. Muitos não triunfam porque não enfrentam a própria realidade. Ainda não mapearam a própria vida e cogitando as suas próprias dificuldades, as suas falhas, onde erraram, né? Os seus pontos fracos, aquilo em que não deveriam focar mais, não enfrentam a própria realidade. Seria maravilhoso que não tivesse acontecido, eu sei. Você fica pensando nisso, né? Teria sido ótimo se não tivesse acontecido do jeito que foi. Mas aconteceu.
Seria maravilhoso que o casamento não tivesse morrido, que ele não tivesse chegado a esse estado em que vocês se encontram, ou em que vocês estiveram e agora vocês estão divorciados, mas... E você pensa algumas vezes, teria sido maravilhoso se, não tivesse, se as coisas não tivessem sido conduzidas ou não tivessem chegado nesse estágio tão ruim, tão difícil, tão desfavorável. Só que o casamento acabou, o casamento morreu. Você está hoje nesse casamento e você sabe que ele morreu. Você sabe que não há esperança nenhuma, mas há alguns ainda que apresentam a Deus como um cupido, como aquele que pode ainda acertar uma flecha no coração dele ou dela e mudar as convicções dele ou dela em relação a você. Ou pode mudar as suas próprias convicções, porque você já não ama mais, já não gosta mais, já não vê mais nenhuma razão em continuar nessa relação amortecida pelo tempo, pelas dificuldades, pelos problemas, e que tornou vocês dois meros circunstantes dentro de casa. Eu não diria que são sequer amigos. Aí você lamenta e diz: não deveria ter acontecido. É verdade, mas aconteceu. Aconteceu. Você não deveria ter perdido o emprego, você não deveria ter falido, mas você faliu. Você não deveria ter perdido aquela oportunidade, mas perdeu. Não deveria ter acontecido, você não deveria ter se endividado tanto. Mas foi assim. Se você fosse rico, se você fosse belo, se você fosse importante, não é? Só que você não é. Você não é rico. Você não é tão belo ou tão bela, você não é tão importante, você não tem tantos amigos ou amigas importantes que possam facilitar isso que você precisa. Não adianta negar a realidade. Eu sei que nós gostamos de negar a verdade a nosso respeito. Nas igrejas evangélicas, nós temos uma espécie de Disneylândia espiritual, né? A gente, Disney World, né? Sea World, né? Tudo que está lá em Orlando, né? Você quer levar um dia seu filho, sua filha lá, eu também quero levar minha filha para ver aquela magia toda, né? Tudo aquilo que representa um mundo de fantasias, mas aquilo não é realidade, sabe? A não ser a experiência do entretenimento que você pode ter, que é real. Mas eu estou falando quanto aos personagens, quanto àquele mundo criado, quanto a esse mundo de expectativas que você criou para você ou cria e que não tem a menor tangenciabilidade com o que é real. Não é realidade. Talvez você tenha perdido o emprego, tenha falido, tenha visto, esteja vendo seu casamento se deteriorar e morrer, esteja doente... Talvez você esteja doente, talvez um parente seu esteja doente agora, enfrentando um câncer, considerado pelos médicos incurável já. Talvez você seja viúva, viúvo, órfão. Mas essa é a realidade. Eu sei que é dura, eu sei que é difícil, eu sei que é triste. Mas essa é a realidade. Não melhora se eu ignoro isso, não melhora se eu nego. Ah, Romualdo, eu queria ser mais novo, eu também queria. Queria ter a experiência de hoje, a maturidade de hoje, sendo mais novo, mais jovem. Eu queria ser mais novo, eu queria ser mais rico, eu queria ser mais bela. Eu queria ter minha filha junto de mim, você deve estar pensando. Eu queria ter meu filho junto de mim. Eu queria ter minha mãe ainda comigo. Eu queria ter meu pai comigo ainda. Ah, como eu queria ter meu pai, que foi embora ano passado. Quantas vezes eu queria ter ele comigo? Eu queria. Ah, se eu pudesse. Só que nem tudo é possível. Eu não acho que o doente deve ser preservado, por exemplo, da realidade da sua doença. E tem muita gente que preserva, esconde, porque acha que o indivíduo não deve, não pode experimentar a convivência com aquilo que é impossível. Eu vejo pessoas que, no momento mais crucial, estão enganando outras pessoas. Não pode. Ao invés de conversarmos sobre a morte, nós temos uma imensa dificuldade, especialmente nessa parte do mundo, né, no Ocidente, uma imensa dificuldade de conversarmos sobre a morte. Não se pode falar sobre a morte, né? Mas é preciso honestidade.
É preciso realismo, é preciso verdade, é preciso honestidade com a vida, com a realidade. Precisamos de alguém que nos diga verdades, como eu estou dizendo para você nessa manhã. A realidade que é que impera, que é inexorável. Quando nós a negamos, nós vivemos uma hipótese que não é plausível. A gente sabe que não é. Você sabe que não é plausível, sabe que não deve acontecer, mas você fica ainda com aquela sementezinha de esperança, né? Alimentando aquilo até que você, depois do que acontece, você viu que não era possível, você se conforma com a realidade. Ou talvez nem se conforme, eu não sei. Viva adoentado, atormentado com aquilo que poderia ser, o que é muito pior. A sua dura realidade é a que você tem que enfrentar. Eu sei que é difícil, mas é isso. E Deus nos ajuda nisso, meus irmãos e irmãs. Deus nos ajuda a enfrentar essas realidades. Deus vai lhe ajudar a enfrentar essa realidade. E aí, vendo que a realidade era impossível, Davi, ele não continua largado. Quando ele sabe da notícia do menino, que o menino morreu, ele reage. Ele toma banho, ele come, ele se cuida. Tem gente que não, tem gente que continua largado. Tem gente que entra numa deprê profunda, uma depressão terrível. A gente aprende aqui com esse texto que a gente não deve se abandonar na vida, porque a vida continua. Você não pode morrer com aquilo. Eu não poderia morrer com meu pai. Você não pode morrer com a sua mãe, com seu pai, com seu filho, com seus primos, com seu amigo que se foi. Você não pode morrer com a empresa que se foi, com o emprego que você gostava tanto. Você não pode morrer com aquilo, com aquele casamento. Você está vivo, entendeu? Você tem o privilégio. Deus lhe deu a graça da vida. Você está vivo. Você não consta do obituário do jornal à tarde de hoje, dia 25/7. Você está vivo. E você tem chance de construir, de escrever coisas novas na sua vida. Não é porque aquilo é impossível que Deus lhe abandonou ou que Deus deixou de amar você. Deus continua amando você e você precisa confiar nisso. E dizer, eu não vou entregar os pontos, eu não vou me largar, eu não vou me tornar uma mulher descabelada que não cuida das unhas, não cuida da pele, não cuida de mim mesmo, deixou de estudar, deixou de tudo, desistiu de tudo. Não, não vou me largar. Eu não vou arredar o pé. Porque Deus não desistiu de mim. Porque Deus continua crendo, confiando, me amando. Deus continua apostando em mim. Davi adorou a Deus. Ele não mudou a percepção dele quanto a Deus. Você viu no texto? Ele não acusa Deus. Ele não murmura. Ele não diz, ah, Deus, o Senhor me abandonou. Ah, Deus, o Senhor não me ama. Não, Davi não muda a percepção dele quanto a Deus. A vida é dura, ele sabe disso. Mas ele pensa... Ele confessa, eu creio em Deus. A doença que matou meu filho não me indispôs contigo, Deus. A doença que matou meu filho não me indispôs com o Senhor. Aquilo que aconteceu comigo no casamento, na empresa, no emprego, na vida, nas apostas que eu fiz, não me indispõe com Deus, não cortam a minha relação com Deus. Eu confio em teu cuidado. É essa a confissão de Davi. Eu confio em teu zelo. Eu sei que o meu Redentor vive. Em outras palavras, é isso. Eu sei os pensamentos que tens a respeito de mim e que são de vida e não de morte. Minha aflição, meus amigos e amigas, minha aflição não muda o que eu penso sobre Deus. A aflição de Davi não muda, não mudou o que ele pensava sobre Deus. Davi continuou vivendo pela fé. Eu continuo vivendo pela fé. Você deve continuar vivendo pela fé, porque Deus não muda, Deus continua o mesmo. E é por isso que a gente lembra de Abacuque, né? Nesses tempos abacuquianos, como tem dito Davidson algumas vezes aqui,
capítulo 3, versículo 17, 18, ainda que a figueira não floresça. Por quê e por quanto, ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide? Ainda que decepcione o produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimento, ainda que as ovelhas da malhada sejam arrebatadas, não haja gado nos currais, todavia eu me alegrarei no Senhor, eu exultarei no Deus da minha salvação. Por isso que Davi se levanta, ele se prepara para o futuro, ele toma banho, come, ele deita com a mulher, ele sabe que é um rei, ele não era apenas um pai, ele tira o foco da sua dimensão de dor e coloca suas forças na dimensão que continua, entendeu? Tire o foco nessa manhã da sua dimensão de dor que tem aprisionado você e coloque o foco na dimensão que continua, que estará sendo escrita ainda, você está vivo. Se há dimensões na sua vida acabada, devastada, retire seu olhar dessa dimensão terminada, acabada, definitivamente colocada de lado. Coloque a sua visão, seu foco em outra dimensão, porque você não está terminado. Aquela dimensão que você tanto gostava e da qual você chora essa dor, ela terminou. Se o casamento acabou, acabou. Coloque o foco agora em outra coisa que não está terminada, o que será construída, será escrita, porque você não teve fim. Você não está terminado. A sua trajetória não acabou. Por isso Davi se alimentou. E a lição para nós é exatamente essa. Alimente-se de Deus. Alimente-se da palavra. Trate da sua vida. Ganhe forças, renovo, reforço. E aí no versículo 24, eu já estou finalizando. Ele foi até a mulher. Batseba, você acha que aquela mulher não estava mais triste que Davi? Estava. É a mãe, manos. É a mãe, meus irmãozinhos. Ela estava muito, profundamente triste. Davi foi até a mulher. Consolou a sua mulher. Encontrou alguém mais ferido do que ele, que era Batseba. A dor dele era de pai. Mas eu jamais posso comparar a dor de um pai à dor de uma mãe. Não posso, jamais. Eu tenho que ser honesto com isso. Ele não comparava a dor dele à dor da mãe. E ele, mesmo ao quebrado, triste, ele consola aquela que está mais ferida. Ele tira o foco da sua dor. Eu não quero minimizar o que você está sofrendo, mas existem tantos outros muito mais feridos que você. Existem milhões de pessoas na Terra que não sabem o que vão comer agora, meio-dia. Existem milhões que estão, milhares que estão agora passando frio. Nós estamos de meias quentinhas, nós estamos aconchegados nos nossos lares. Tem gente na rua, tem gente debaixo das marquises das capitais, das cidades desse país, que dormiram no relento e no frio e vão continuar no frio por muitos e muitos dias. Tire o foco da sua dor. Tem muito mais gente sofrendo e sofrendo mais que você. Tem gente que perdeu o pai, a mãe, perdeu os irmãos, perdeu tios, filhos que estão órfãos, mães que perderam seus filhos, pais que perderam seus filhos, marido que perdeu a esposa, que nem se despediu dele ou dela, tantos outros muito mais feridos que você. E você que passou uma grande dor, está enfrentando essa dor que você enfrenta agora, pode mudar o foco e pode ajudar outros, pode consolar outros, vai fazer muito bem a você. A gente atravessa os problemas da vida ajudando os outros. A dor dos outros nos tira da mediocridade, a dor dos outros nos tira desse contexto de autocomiseração. A dor dos outros nos movimenta, nos mobiliza para ajudar o outro, a gente tira o foco desse mar de tristeza em que nós estávamos ou estamos. Deus não terminou o seu projeto com você. Não é uma palavra de efeito que eu estou dizendo aqui. Davi tem outro filho,
Davi teve outro filho. Sabe quem foi o filho seguinte de Davi? Salomão, herdeiro do trono, herdeiro de Davi, um dos homens mais sábios da história, né? Cantado em verso e prosa como o mais sábio. Davi teve um outro filho. E ele tinha outros filhos já antes, viu? Com outras mulheres. Mas Deus escolheu o filho dele com Batseba, a mulher do adultério. O filho da mulher com quem ele adulterou, é Deus escolhe esse garoto, esse menino, para fazer dele um rei, para fazer dele um herdeiro. Olha só, a mulher que podia ser escanteada, porque foi a mulher no adultério. A mulher que poderia ser escanteada se torna a mãe do rei, de um dos reis mais importantes da história de Israel. Pode ser que a sua vida tenha capítulos sendo encerrados hoje, essa semana, ou que já encerraram há alguns dias. Mas não é a sua história que acabou. E eu queria que você cresce nisso a partir dessa manhã. A sua história não acabou. Não acabou. Ainda há muito a ser escrito. E ainda há muito que será registrado como aquilo que foi impossível para você. Que não significou cura, que não significou uma bênção, uma primeira instância, mas que depois se revelou uma bênção em última instância. Deus, muito obrigado por essa manhã. E pela tua palavra que me ensina que eu preciso ter ponderação nesse meu caminhar, que eu preciso ter equilíbrio, que eu preciso entender para minha própria saúde mental, emocional, espiritual, que há impossíveis que continuarão como impossíveis, que há sentenças contra as quais eu não terei recurso, eu não poderei mudar as realidades. Mas eu conviverei com elas e aprenderei infinitamente mais com essas experiências imutáveis, inalteráveis, do que com aquelas que vieram para mim como sinônimos do inusitado, do milagre. Estes foram se tornando marcos repetitivos, mecânicos, e já nem acrescentam, já nem surpreendem a muita gente. Gente que vive desses marcos repetitivos ou desses inusitados constantes, já nem tem mais alegria da experiência com aquilo que comove. Senhor, nós não queremos perder esse apreço por essa comoção, por essa sensação da tua intervenção milagrosa. Nós estamos abertos a ela em todo o tempo. Nós queremos viver, Senhor, esses momentos e essas experiências como milagres que são. E quando eles não vierem, quando realidades não forem alteradas, mudadas, Senhor, que eu não murmure, que eu continue confiando no teu imenso amor por mim, que já foi demonstrado tantas outras vezes. Eu sei que eu sou amado, eu me sei amado do Senhor. Por isso que todas as vezes que eu orei por cura e não fui curado, orei para alguém que não foi curado. Todas as vezes que eu clamei, orei e supliquei por meu pai, pela cura dele, que ele não foi curado. Eu aprendi que aquilo era uma realidade da vida que eu precisei e preciso enfrentar e que elas tornarão a se fazer presentes na minha história. Mas elas não representam um abandono do Senhor em relação a nós. O Senhor continua nos amando, continuou nos amando. Eu só tive a experiência da tristeza da perda, o sofrimento da desilusão. Mas o Senhor não me decepcionou e nem decepciona nenhum dos teus filhos. Porque aquilo que nós esperávamos e pelo que pedíamos para que acontecesse não aconteceu, mas outras tantas coisas boas foram acontecendo e há um milagre maior que é real, está estampado hoje, que é o milagre da vida que nós estamos usufruindo de. Nós estamos vivos, nós estamos vivos.
cerca de 600 mil pessoas se foram, foram colhidas pela morte, mas nós estamos vivos, tendo a oportunidade de escrever todo dia uma história diferente, de escrever uma nova história. Esse casamento acabou, essa empresa se foi, esse emprego também se foi, mas não é o fim do teu filho e da tua filha. Não é o fim, eu sei. Eu sei que nós devemos nos alegrar muito mais no fato e na certeza de que o teu amor continua sendo derramado em nossos corações. O Senhor continua nos amando. E nós seguiremos em frente. Em nome de Jesus, eu te peço, renova as forças da tua filha, do teu filho, renova as esperanças, renova a fé e renova a confiança no teu amor, Jesus. Eu te peço, em nome de Jesus, amém, amém. Amém, Romaldo. Gel, vou pedir para que você compartilhe aí a música. Sim. Depois a gente volta aqui. Tá. Só queria agradecer aí ao Júnior, durante esses anos que a gente se conhece aí, né? Tanto você como ele. Queria agradecer. Acho que desde 2014, né? Que a gente se conhece. Cara, eu queria te agradecer, porque você, como semeador do Evangelho, você consegue chegar lá, né? Consegue fazer com que a gente se fortaleça em Jesus. Obrigado, sim, obrigado pela sua mensagem. Que Deus continue abençoando sua vida, que Deus consiga estar te protegendo, estar guiando sua vida, sua família, tá bom? Amém. Que o Senhor te guarde. Amém. Amém. Deixa eu compartilhar aqui. Tá conseguindo, Edvan? Beleza. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim, o amém, somente dele, mais ninguém. Ah, Deus, seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus, mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado eu for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim, o amém, somente dele, mais ninguém. Ah, Deus, seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado eu for,
Ele é Deus, se tudo der certo. Ele é Deus, mas se fechar, continua sendo Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Haja o que houver, sempre serás Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Haja o que houver, sempre serás Deus. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado eu for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Amém. Amém. Amém, Angel. Amém. Deus, se ele continuar, e sempre será Deus, e apesar das situações que nós vivemos, né? Essa mensagem, já você conseguir já parar de compartilhar aí, ajuda aqui. Aí, eu diria que momentos como esse são momentos que marcam a nossa história, a nossa vida, e eu moldo muita gente aqui no YouTube, o pessoal agradecendo, porque é uma mensagem que vai totalmente à contramão daquilo que está posto, daquilo que temos ouvido pelas mídias evangelísticas que existem, né, nas televangelistas, como são chamados. E, de fato, muitos de nós continuaremos amando a Deus, independente daquilo que nós vivemos, e nosso olhar diante de Deus deve permanecer a mesma coisa. Porque você falou algo importante logo no iniciozinho, que quando a gente é alcançado e a gente começa a amar Deus, ou consegue se render a esse Deus por um milagre que nós alcançamos, ou que alguém próximo de alguém da gente alcançou, ou algum milagre assim que você fala, meu Deus, esse é o Deus, né? Esse é o Deus, eu vou nessa direção, porque esse é o Deus, né? Mas Deus, ele continuar nos amando apesar de tudo e apesar de muitas coisas que nós vivemos. E a realidade, o chão da vida, é que o maior milagre é vida. O maior milagre é viver, né? E claro, nós cremos no milagre. Nós cremos que Deus é capaz de fazer tudo. Mas a gente não pode depender desse milagre para continuar amando a Deus e saber que nós somos amados por esse Deus. É o Deus do milagre. Eu cresci num ambiente, numa denominação, onde os milagres são parte da liturgia constante, né? Constante eram os pedidos, eram as profecias, as falas de cura, a imposição de mãos para todo tipo de doença. Eu vivi nisso desde a minha infância. Então, eu sei e conheço muita gente que foi atraído para a igreja, para o cristianismo, para Jesus, por causa dessas curas, né? Porque viram isso de maneira absurda, né? E essas pessoas creram nessas experiências tópicas, milagrosas de Deus. Mas elas não foram forjadas a ponto de enfrentarem as circunstâncias mais difíceis da vida quando esses milagres não acontecem. Então, a gente precisa estar aberto, de fato, para os milagres, para o inusitado. Eu repito o que eu disse antes. Mas, muito mais, nós devemos estar abertos para desenvolver em nós uma fé madura que confia no amor de Deus. Como já o cantou, né? A cura pode não vir, as soluções podem não vir. Eu posso até não ter aquele amor que eu gostaria de ter por Deus.
Mas isso não muda o amor de Deus por mim. Deus continuará me amando, apesar de mim. Então é mais ou menos por aí, né? Amém, amém. Meus queridos, eu acho que é uma mensagem que precisa ser reverberada, né? Ressoada no nosso coração e na nossa mente. Compartilhe esse vídeo com alguém que você acha que pode ajudar. Gente que tem passado por situações difíceis e se sente abandonada, Romualdo, por Deus. É normal, é humano. Então, se você conhece alguém que tem passado por momentos tão complicados e que se sente assim, compartilhe o vídeo, assista com ela novamente, ou você mesmo está passando por situações assim. E essa mensagem é uma mensagem do Evangelho. Lembre-se disso, é a mensagem do Evangelho. É a mensagem do Evangelho, é para a vida. O nosso desejo é que essa mensagem ela concretize na vida e no coração e nas mentes de todos, para que a nossa jornada aconteça conforme o que Jesus deseja para a gente. Amém? Eu quero desejar a vocês todos aí um excelente domingo, uma tarde de domingo aí, que vem esse resto de domingo, que a semana de vocês seja uma semana convicta do amor de Deus, do amor de Deus para você e de você para Deus, independente do que você viva, independente do que você esteja vivendo. Que o amor de Deus cubra você com toda a paz. Que você seja luz onde você estiver e que onde você estiver, a luz te acompanhe. Não porque você é alguém assim, mas é porque a luz do Evangelho tem caído sobre você, tem alcançado você em forma de graça. Em nome de Jesus, essa é a minha oração para todos vocês que estão nos acompanhando, meus queridos amigos que estão aqui no Zoom também. Tenham vocês todos uma excelente semana, meus queridos. Beijo no coração, viu? Amém. Foi maravilhoso passar esse tempo com vocês. Deus abençoe. Beijo, tchau. Beijo, queridos. Até a próxima. A todos aí. Abração, gente. Tchau, tchau. Deus abençoe. Ah. Situações nessa vida me fazem sentir que não sou forte a ponto de até resistir. Nestes terríveis momentos, os maus pensamentos me querem levar a um extremo de vida que meu equilíbrio se deixa enganar. Instantes que se prolongam tentando mudar tudo que já se fez novo, pois Cristo mudou. Tentando hoje trazer o que eu tento esquecer, sou o vencedor e ninguém poderá me deter. Pois eu sei que jamais eu provado serei além do que eu possa suportar. E se ainda eu cair e pensar que é o fim, Jesus me ergue e segue junto a mim. Instantes que se prolongam tentando mudar tudo que já se fez novo, pois Cristo mudou. Tentando hoje trazer o que eu tento esquecer,
Sou um vencedor e ninguém poderá me deter, não, não. Pois eu sei que jamais eu provado serei além do que eu possa suportar. E se ainda eu cair e pensar que é o fim, Jesus me ergue e segue junto a mim. Pois eu sei que jamais eu provado serei além, além do que eu possa suportar. Se ainda eu cair e pensar que é o fim, Jesus me ergue e segue junto a mim. Jesus me ergue e segue sim. Jesus me ergue e segue sim. Jesus me ergue e segue junto a mim. Jesus me ergue e segue sim. Jesus me ergue e segue sim. Jesus me ergue e segue junto a mim. Jesus me ergue e segue sim. Jesus me ergue e segue sim. Jesus me ergue e segue junto a mim.